Olha aí, pessoal, outro EcoSport aqui na equipe Car. Eu já tenho um vídeo bem parecido com esse, só que lá é um EcoSport vermelho, viu? Mas é o mesmo modelo, o mesmo ano. Um barulho na suspensão. Ele já levou em outros mecânicos, ninguém achou o problema, entendeu? A gente olhou aqui os terminais, pivô, bieleta, buchinha da barra estabilizadora, tudo aparentemente normal. Fiz o que? Eu fiz igual eu fiz no outro EcoSport. Tirei o amortecedor fora para mim poder dar uma olhada no rolamento de coluna, se tinha alguma coisa errada no rolamento de coluna. E o que acontece? Quando eu desmonto aqui, que eu vou no amortecedor, o amortecedor travando, ó, tá vendo? Ó, desce, você solta, ele sobe, mas não sobe completamente. Aí eu subo o resto, ó, com a mão, ó, e folga na haste. O outro mecânico que ele levou colocou até um rolamento de coluna novo, ó, pensando que era o rolamento de coluna, mas não é. Amortecedor com defeito, ó, vendo? Segunda vez que acontece isso, um EcoSport com amortecedor com defeito. No outro tinham batido na haste, e essa haste tá travando. Por isso que a gente fica doido, caçando defeito e não acha, pessoal. E é isso aí. Se inscreva no canal, ativa o sininho e dá like no vídeo aí, pessoal. Obrigadão.